Eu estou aqui no primeiro boi no rolete do Brasileirão, evento organizado pela diretoria do Botafogo, em parceria com o Grupo Centenário, Botafogo Runners e o Conselho Deliberativo do Clube. E ao meu lado, um dos organizadores do evento, Ari Engrácia. Ari, um evento fantástico que é um sucesso total de público, enfim, de crítica, prêmios, enfim, é o primeiro de muitos, né, Ari? É, Rafael, como vocês podem acompanhar, a casa está lotada, o evento é um sucesso, comida de qualidade, enfim, o primeiro de muitos aí, de muitos até os nosso acesso à Série A. E muitos organizadores, patrocinadores, né? Acho que a união da família botafoguense, não só na presença, mas também na organização desse evento. Isso, a casa lotada mostra a força da comunidade botafoguense, da família botafoguense. Temos aqui idosos, crianças, mulheres. É um evento para a família mesmo botafoguense. Tivemos muito apoio. Deixar aqui o agradecimento aos funcionários que estão trabalhando aqui, que nos ajudaram, aos voluntários, aos patrocinadores que fizeram os banners com as prendas. Um dos destaques do Paulistão está aqui ao meu lado. Um evento legal, né? Para reunir você que assinou um contrato por um ano, quer fazer história aqui no Botafogo, né, César? Legal a sua presença. Com certeza, é sempre bom prestigiar. Eu acho que é um clube, no meu ponto de vista, que está fazendo as coisas certas. Foi muito bem receptivo comigo. Eu acho que nada melhor do que a gente, como jogador, também fazer esse trabalho, retribuir, ter os fãs perto, essa molecada, essa criançada que está aqui hoje, a gente está, eles podendo ver nós, a gente incentivar eles também a entrar nas escolinhas, que o futuro do Botafogo, queira ou não queira, é essa molecada, essa rapaziada da cidade jovem, que o Botafogo acho que está fazendo um trabalho muito importante nas suas escolinhas de base. Você esperava essa reunião dessa família Botafogo? Antes de você chegar aqui, você sabia que o clube tinha essa força, essa potência na sua torcida, na sua coletividade? Você sempre imagina, né? Mas pessoalmente você vê que é maior. O calor humano, a expectativa, né? A entrega, essa cumplicidade do torcedor com a equipe. E você vivenciando, faz que você trabalha até com mais entusiasmo, com mais dedicação. Então é bacana de ver, é contagiante, estimulante. E faz que você acredite mais ainda e tenha uma perspectiva cada vez mais positiva. Como é que tem sido esse seu contato com o torcedor? Muita cobrança, Ivan, põe aquele, tira aquele, tem que pôr ele para jogar no ataque, tem que tirar, tem que subir esse time, como é que é isso? É normal, né? Acho que o torcedor é apaixonado, o botafoguense é apaixonado. É natural esse feedback com a torcida, é natural essa cobrança sadia e positiva. Só faz que a gente cresça, que a gente se dedique mais ainda. Mas é muito positivo, é gratificante para a gente fazer parte dessa coletividade hoje, fazer parte dessa busca e pode ter certeza, nós vamos lutar e buscar esse objetivo, esse sonho e conquistar com certeza esse acesso para a Série C. Aqui ao meu lado o vice-presidente de finanças do Botafogo, Carlos Filippini, que também é um dos organizadores desse evento, junto com toda a família botafoguense. Está aqui reunida no Clube da Velha Guarda de Ribeirão Preto. Carlos, um evento, um sucesso, né? Arrecadação boa para o clube. E esse dinheiro vai ser todo revertido para o futebol, para buscar esse acesso para a Série C. Né? Sem dúvida, Rafael. Um evento, um grande sucesso. O Clube da Velha Guarda está lotado, superando inclusive as nossas expectativas. Fica importante registrar dois pontos fundamentais: que essa renda toda vai ser revertida para melhorar a qualidade do nosso elenco, mas que também a gente possa entender que o importante é confraternizar a família botafoguense. É trazer pessoas para o convívio do Botafogo que normalmente não fazem parte do nosso dia a dia. Muito bonito ver as famílias todas reunidas aqui, com crianças, com pessoas de mais idade, para que a gente possa conviver junto e encontrar soluções e caminhos para o Botafogo juntos. Quem está aqui ao meu lado agora, o vice-presidente Rogério Bariza, que fez um sucesso enorme na primeira edição da TV Botafogo na semana passada e está aqui prestigiando o Boi no Rolete. Um Boi no Rolete que não é só o boi, né? Não só o porco ali, a comida, mas enfim, um evento, o bingo, esse leilão também muito legal. Tem inclusive uma camisa da seleção da França toda autografada. Como é que foi isso aí, Rogério? Pô, foi
muito importante, a presença de todo o público aqui, toda a família botafoguense, certo? E o bingo agora, para o pessoal poder passar uma tarde bem agradável, levar alguma lembrança do Botafogo, lembrança, uma moto, nós temos um importante para falar, nós temos uma moto que vai ser um bingo, que é o bingo final, bicicleta, até animais nós temos. E que toda a nação botafoguense venha participar, venha ajudar o clube. Nós temos o Campeonato Brasileiro aí pela frente e contamos com toda a torcida do Botafogo. Eu tô aqui voltando do intervalo comercial da TV Botafogo para entregar a chave do ganhador aqui da moto zero quilômetro no Boi no Rolete do Brasileirão. É o Carlos Alberto Pereira da Silva, é isso? Carlos, parabéns, tá aqui a chave, mostra pro torcedor botafoguense. Você ganhou no bingo. Emoção de estar aqui presente com a coletividade, com a nossa família, né? A família Botafogo, ganhar esse prêmio para você e para sua família também. Olha, é muita emoção, eu tô muito satisfeito com a organização que o Botafogo fez, né? Eu espero que o Botafogo faça mais, né, esse tipo de programação para incentivar mais ainda o torcedor. O Botafogo está de parabéns e eu estou muito contente. Você já tinha ganho alguma moto, algum prêmio antes ou não? Não. Primeira vez. Primeira o que vai vez. Fazer com a moto? Vou andar por aí, vou passear por aí. Tem carta de moto ou não? Sim. Não pretende vender? Não, de jeito nenhum. Vou usar. Parabéns, hein? Obrigado. Quem também ajudou na organização desse evento foi a Fiel Força Tricolor, que está aqui representada pelo presidente André Trindade, que é um dos grandes botafoguenses, além de torcer nas arquibancadas, gritar durante todo o jogo, participa também dos bastidores para que o Botafogo se torne cada vez melhor. André, esse evento é um dos passos, um dos caminhos para o Botafogo voltar a ser aquele gigante, né? André, grande abraço. Um abraço. Não tem nem dúvida. Eu acredito que essa união de forças, essa congregação da sociedade botafoguense fortalece muito o clube. Não só na parte financeira, que a gente sabe que ajuda muito, mas principalmente nessa união de forças, nessa tete a tete, esse conhecimento de pessoas que traz um lucro pro Botafogo que é inestimável. Né? A gente vê aqui todas as famílias reunidas, aqui todos os grupos envolvidos, né? A Fiel Força é um deles e todos os outros que compõem o Botafogo. Realmente é uma festa maravilhosa e por isso que eu vim comemorar o meu aniversário aqui, né? Trouxe minha família toda, trouxe a torcida também, porque o Botafogo merece e precisa disso. Nosso convidado agora é o Lucas Vini, que é o Lucas Vinícius de Oliveira, né? Que é o representante do Grupo Centenário. É um grupo que ajuda o Botafogo por trás, ali nos bastidores, arrecadando fundos para que melhorias sejam feitas para o clube. Lucas, importante essa participação do Grupo Centenário aqui nesse Boi no Rolete, provando que a família botafoguense está unida. Perfeitamente, Rafael. A gente está apoiando esse evento, porque é muito importante, não só pelos fundos, pela receita que vem trazer para o Botafogo, mas também pela essa união, por essa reunião da família botafoguense. A gente está nesse período aí entre o campeonato, né, a pausa pela Copa das Confederações, mas muito feliz aqui de todo mundo que estava no estádio estar aqui reunido hoje, confraternizando, sendo sorteado aqui, participando junto com o presidente, com diretores, familiares, os torcedores. Muito legal e muito importante que mais eventos assim sejam feitos e sejam apoiados por todas as comunidades botafoguenses. O Grupo Centenário está em todas, é que precisar, está dentro. Com certeza, o Grupo Centenário está desde aquela reforminha pequenininha que precisa ser feita, até a organização de grandes eventos, ajudando tudo que for possível. O Grupo Centenário em breve vai completar um ano e a gente já conseguiu apoiar o Botafogo em grandes realizações. E a gente precisa de um pouquinho de cada um para que a gente construa coisas enormes dentro do Botafogo. Estou ao lado do médico do Botafogo, o Dr. Alexandre Vega, que também faz parte da diretoria do Botafogo Runners, que está aqui na sua camisa, que também está ajudando na organização desse evento. Importante essa união de todas as áreas, né? Que hoje o Botafogo tem crescido muito. É futebol americano, é corrida, é ciclismo, enfim, está todo mundo aqui, né, doutor? Importante. Exatamente, né, Rafael? Precisamos agradecer ao Gerson Graça, à diretoria, ao trabalho de vocês da TV Botafogo.
Realmente, o mais importante de tudo que está acontecendo hoje, e com a ligação da marca do Botafogo em vários esportes, inclusive no esporte de corrida de rua que eu participo veementemente, como no futebol, é legal que a marca do Botafogo é muito grande. Isso atrai muitas pessoas. E a gente, essa confraternização é mais importante do que tudo na vida do Botafogo. Além de levar pessoas para o futebol, trazer a família para o espaço onde tem as marcas do Botafogo é um prazer que todo mundo queria ter, mas que poucos clubes no Brasil têm. O Botafogo Runner é só crescendo, né? Pode comer muita carne vermelha aí? Como é que é isso? Tem que se controlar um pouco ou não? Tá liberado? Não, olha, domingo a gente não trabalha. O Botafogo Runner funciona de segunda a sábado. Domingo é tudo liberado. Vamos juntos pro Botafogo no segundo semestre. O Botafogo inicia uma caminhada rumo à Série C do Campeonato Brasileiro. E no mês de novembro, nós seremos um clube da Série C do Campeonato Brasileiro.